Ah, no meu funciona na internet. Normal, né? Ah, é? Você tá travando. Que estranho. Ah, tá travando. Agora sim, vou fazer o nome do Nintendo. Ah, 25 a 9. Até 50. Isso, que eu já... Salve. É isso mesmo, Gustavo, tá certo.
Suquinho ali dava pra ver feito um estrago. Se tivesse umas barralheiras, o secreto lindo ainda. Também, né? Também. Nossa. Ai meu Deus, tá bom, foi engraçado agora, meu Deus. Não comi nada. Quanto? 27 a 11. 50.
Toma esse infinito aí, porra! Quem falou?
Cadê a aguinha? Cadê a aguinha? Pegou a aguinha. Gordinho. Thank you.
cinco mesmo, né? Cabecinha. Thank you.
I
Atrás, você viu, mano? Ainda contou, deu toque pra trás, é agiatório ainda. Já fez. Você viu? Só deu uma agiatória, deu toque pra trás, agiatório. Thank you.
Ah, 34 a 17. Entendi. Thank you.
dor de coração, cara. Aí troca, mano. Aí você resolve, irmão. Olha, irmão. Tá, boa, irmão. Thank you.
Não, ela só precisa de infinito. Então, parece que eu tô falando. O resto não é medo nenhum. Ela só precisa quebrar a porta, né, bora? Então, aí, cadê a dificuldade desse? Eu dou essa primeira. Thank you.
caras já passaram, já assim. Thank you.
Thank you.
Quem é o João? Come on.
ali. Thank you.
céu, vai tomar no cu, hein, Ju? Faz isso, moleque. No final, essa merda. É essa índia aí que vai ganhar infinito? Nossa, já passei no track agora, mano. Pode perguntar. Pode, cara. Jogou pra caralho, mano. Não, tá 40-31. Tá. 31. Vai existir uma whip melhor do que essa, meu amigo. 32 a 40, 40 a 32. Porra, mas 20, mano. Só tem infinito, amigo. Tá bom, dá. Hã? Dá. Tá bom. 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 Tá bom.
Botou o pipi. Tem umas três fichas. Entendeu, meu? Sim. E aí, até assim, mas você foi campeão? Quem é esse cara aqui? Quem? É até assim. Quem? É até assim. Sim. Eu vou até 100, valendo mais de 20. Foda-se. Valendo 1.000, casa. Eu não ganhar o valor? Seu trouxa. O ímpeto peruano. Onde você viu isso? Tá maluco, amigo? Aí não, mas deu pra saber. Thank you.
200 mil. Também tinha ganhado, também já. Thank you.
Serrano! Feito esse arranjo! Porra!
Thank you.
Muito rápida, o Willy parece um ano.
cara de 10 minutos. Você tem uma placa? Dele com o peru, né, tá? Tava no meu carro. Thank you.
caralho, mano. Caramba. Essa melhora pro meu mano cabeça, tá? Que pediu pra matar essa vítima. Quem? Aí jogou pra caralho. Caralho, cara. Mano. Você é louco, mano. 30-19, velho. Você chegou quase. É, tava no mano. Caralho, mano. Caralho, mano. Caralho. Tem que aproveitar. Chega aí, sabor. E aí, Joe? 37, né? E aí, galera, valeu por ter assistido aí, mano, tá? Morre joga pra caralho, mano.